Delegado, a novidade do caso é a prisão de um suspeito por usar um aplicativo, né, do telefone da vítima no aparelho dele? Bom, o caso da Tainá, a gente vem trabalhando aí de forma incansável para que a gente possa dar a solução, dar conforto aos familiares. Nós tivemos essa semana uma informação que veio da operadora de telefonia, algo que nos chamou muito a atenção, porque foi fornecido pela operadora os dados cadastrais, onde constou, e fato esse que foi confirmado pelas inúmeras entrevistas dadas aí pela mãe da vítima, mãe da Tainá, inúmeras vezes aí deu entrevista, inclusive quando foi ouvida, entrevistada aqui na delegacia, também confirmou isso, ratificou, de que a filha teria desaparecido e cerca de 10 dias após o desaparecimento, ela estaria com o aplicativo WhatsApp online, o que indicaria para a gente, do setor de investigação, de que ou a Tainá estaria utilizando o aparelho dela, mesmo após ter sido noticiado o desaparecimento, porque já tinham se passado 10 dias, ou um terceiro poderia estar utilizando o aparelho da Tainá, ou o número, o chip, né, de telefone da Tainá, porque esse aplicativo de fato ficou online. A gente teve essa informação essa semana, a operadora de telefonia confirmou que de fato existiu o uso do aplicativo, cerca de 10 dias aproximadamente, e o telefone que utilizou o aplicativo não seria o aparelho da Tainá, seria o aparelho do investigado que hoje passou a ser suspeito, que é o Thiago, que é o cunhado da Tainá, e representamos pela temporária dele para que ele possa esclarecer como, né, em que circunstâncias o aplicativo WhatsApp foi utilizado no aparelho dele, mesmo após o desaparecimento dela. E agora a gente vai aguardar o desenrolar das investigações. Os familiares também ficaram surpresos com essa informação. E a gente aguarda que eles venham ainda essa semana ou na próxima semana para que a gente possa ouvi-los e tentar checar mais informações que possam nos dar o paradeiro ou pelo menos o indicativo de onde possa estar a Tainá. Doutor, com relação à defesa, ele foi apresentado por um advogado. O advogado relatou para o delegado? Vai ter algum desfecho nessas últimas 24 horas próximas agora? Bom, a gente acredita que sim. Um advogado foi muito seguro em afirmar que o investigado não tem envolvimento, alegou que ele não tem conhecimento de que o aparelho dele foi utilizado com a instalação desse aplicativo e do chip, né, no caso que pertenceria à vítima, e ele alegou apenas que trará provas materiais de que, de fato, o cliente dele é inocente, é o que a gente aguarda, até mesmo porque é o trabalho da Polícia Judiciária esclarecer os fatos, e tão logo seja apresentado por ele qualquer prova material que nos traga a convicção de que ele seja inocente, eu mesmo ficaria responsável até por pedir a revogação da prisão temporária dele, uma vez que não há interesse da Polícia Civil em manter uma pessoa que seja inocente e que tenha provas de que ela é inocente, mantida sob custódia e presa. Doutor, a criança, filha de Tainá, relatou para a mãe e para os familiares que no dia do sumiço ela teria recebido uma ligação. Ligação que seria do pai da própria criança, ou também seria uma fantasia criada pela criança. A operadora passou uma informação da ligação no dia antes do sumiço pela mãe. Tem essa informação que se confirmou de fato que ela teria tido contato com o ex-marido, mas que se resume a toda a história que vem narrada desde o início das investigações, no sentido de que ele estaria tentando contato com ela para que ele pudesse efetuar pagamento de pensão alimentícia, que me parece que era com relação a essa filha, e que ele teria, inclusive no dia do desaparecimento, ido à casa da Tainá para poder efetuar o pagamento à própria mãe da Tainá, não sabendo até então que ela tinha desaparecido. Nossas esperanças, elas não cessam enquanto a investigação não é concluída. Eu acredito que, em que pese ter se passado 2 meses aí, um pouco mais, fato que é um caso que nos traz grande repercussão, grande preocupação pela comoção que toma, mas esperança a gente ainda tem, e a gente acredita que todas as informações possíveis que nos levem ao paradeiro dela, nós iremos investigar e nós iremos atrás.